Olha, um produto que cai no gosto brasileiro, né? Sorvete e chocolate. O chocolate porque é uma coisa palatável, maravilhosa, e o sorvete porque vivemos num país tropical. A Cacautelo e a Frutichello estão lançando uma novidade sensacional. A primeira franquia com sorvete e chocolate junto, Rogério? Com certeza. Franquia, loja de fábrica Frutichello e Cacautelo. É uma loja com 20 freezer de sorvete e com uma loja completa de chocolate. Franquia, loja de fábrica, Frutichello e Cacautelo. E é muito legal porque você pode atingir os dois, a sazonalidade, no frio o chocolate e no calor o sorvete. Com certeza. Calor, sorvete, que vende muito. Chocolate, no frio, vende muito. Fora chocolate hoje é gift, é presente, né? Tem várias épocas aí do ano que vende muito bem. Fora o café, que é delicioso, que também está na franquia. E é legal, que são quantos freezer em cada franquia? 20 freezer, e 20 freezer com variedade. Temos sorvetes para abastecer os 20 freezer sem repetir. Muito legal. Agora, você tem outros produtos, que é produtos para os confeiteiros, que são chocolates em volume. Com certeza. Temos o Boello Cream, que é nosso creme de avelã, para a linha institucional. Temos bag de 25 kg, para os fabricar trufa, boleiras. Esse é o diferencial da franquia. E um chocolate que as pessoas adoram. O teu chocolate, todo mundo que eu estou vendo aqui ama de paixão, sai deliciado. O nosso chocolate, todos são bons, mas tem o Bye Bye Lactose, tem 81% vegano, com a linha vegano. E tem o Gifre Amor, que é o chocolate que estala na boca. É maravilhoso. Então tá aí, olha, Cacautelo e Frutichello. Muito obrigado, muito sucesso. A gente que agradece. Franquia, loja de fábrica, Frutichello e Cacautelo, o melhor negócio. Venha fazer um test drive no nosso negócio. Vamos lá.